quebradas e abandonadas, ruídas de jukebox, habitadas por casais de K-pop, desencapados, capotados. Lá no fundo do bar, eu fico olhando a fauna desses negociantes bizarros, tomando meu Irish coffee, whisky com café. De repente, a porta, em estilo salão de faroeste do bar, se abre e entra uma lourinha com uma guitarra, tiracolo, um estilo bem marrento. E a ventania, provocada pelo seu olhar, dá um minuto de silêncio no bar. E lá vai ela, marrenta, uma pinta de xerifa, paladina, não sei de que justiça atravessa os casais de capotados. Chega perto de mim, bebe um gole do meu drink, encosta um copo na minha boca e pergunta: o que que você tá lendo? Kerouac, Baudelaire ou Cruz e Souza? Kerouac, Baudelaire, Cruz e Souza. E na hora que eu vou entabular algum diálogo, ela se vira e se manda, vai atravessando de novo os casais que é papo, as ruínas do jukebox, a fauna extravagante. Chega na porta, estilo salão, mas é interrompida pelo meu grito: ei, me diga ao menos o seu nome. Xerifa, paladina, marreta, lourinha, com a guitarra, tira a cara. E ela diz, virando-se: Bianca, fugimos sem chance, eu tive que voltar. Boa noite, São Paulo!
alegria a gente estar aqui nesse palco hoje, celebrando 20 anos de lançamento do nosso primeiro álbum. Muito obrigada a cada um de vocês por estarem aqui com a gente nessa noite, curtindo. Muito especial, de verdade. Muito obrigada. Ei. Começamos o show com Sou Assim, onde eu toco um Telemin, que está aqui. E logo depois, em seguida, tocamos O Último Jantar, essa música que a gente acabou de tocar, que teve a participação sensacional do Fausto Fawcett, que escreveu essa canção junto com a gente. Ele, inclusive, participa dessa música também no álbum. E agora vamos de Beijos Quentes. Ei! Sozinha no meio da rua.
Ele adora me fazer jogar. Para entre amigos ter que falar. É a onda da paixão para dar. Praticando sexo no jogo de azar. Rodrigo, nosso guitarrista, junto com o Tavinho Paz e o Lobão.
E aí, a ideia de fazer essa versão, de incluir essa versão no nosso álbum, surgiu quando o Tavinho Paz contou pra gente que, originalmente, ele tinha escrito esse diálogo, né, os versos, assim, da música, que era uma mulher que estava dizendo para um homem. Então, escutou no Baixo Leblon, né, uma mulher mandar essa letra, mais ou menos, né? Imagina, Baixo Leblon, nos anos 80, a mulher sentada na mesa do bar mandando essa letra pro cara, e ele ali, ó, só escrevendo ali o ADR deles. Enfim, depois ele teve que mudar o gênero da música, da letra, né, pro Lobão e pro Arnaldo poderem cantar. E aí a gente resolveu trazer essa interpretação original da letra da música para o nosso álbum, com a permissão do compositor. Bom, agora a gente vai tocar uma música que abre o nosso primeiro álbum, que se chama... Ah, não! Não abre! Ó! Oh, Rodrigo! Eu me confundi, não! Calma, essa não vai ser ainda, não! É a segunda música! Eu te procuro essa, então. É verdade, não é a segunda! Não é a segunda, é a terceira! Te procuro! Eita! Você tem uma chance pra acertar! Te procuro. Uma chance. Ah. Thank you.
Bom, essa música é muito especial pra gente, né? Mais ainda porque fez com que a gente pudesse tocar por todo o Brasil. Inclusive, até no Japão tocou a nossa música, hein? No Japão, na Malhação. Olha só, até remoto. Malhação do Japão. A gente só ficava procurando vocês. Quem de vocês lembra ou usou o ICQ? Levanta a mão, quero saber. Ei! Ai, que saudades! Vocês usavam aquele modo invisível pra entrar de vez em quando, quando você não queria que alguém soubesse que você tava lá online? Sim, né? Pois é. Eu também. Por isso que eu tive essa ideia. Por que não? Finjo ser invisível pra não ter que te encarar. Afogo na piscina pra você me salvar. Trocaço na chata pra você me pegar e o meu feitiço.
peraí, Rodrigo. Pode ser. Gosto de sua batida, você tem que se arrepiar. Gosto de sua atitude, você tem que se arrepiar.
Vamos te tocar então, Pequenas Caixas, que dá nome ao nosso segundo álbum. A única. Nossa, não é a única do show que não faz parte do nosso primeiro disco. Porque chegou a hora agora de apresentar a última música do nosso primeiro disco, né? E também apresentar o nosso próximo convidado. Bom, vou até tirar a guitarra. Ele fundou uma banda no Rio de Janeiro, no final dos anos 90, início dos anos 2000, que foi na mesma época que a gente começou. E as nossas bandas tocaram juntas várias vezes, dividimos o palco, e num desses shows, ele comentou que gostava muito dessa música Romance Fugitivo, que está no nosso primeiro álbum. Então hoje, para tocar pela primeira vez essa música com a gente no palco, vamos receber Gabriel Tomás, dos Autoramas! Chega mais, é o carioca de Brasília, de São Paulo. Nossa, vem cá. Onde mais você já morou, Gabriel? Nossa, ouvindo, desculpa te interromper, minha. Vai lá, qual deixa até atrapalhar a dinâmica do show de vocês. Caramba, cada música que vai tocando, nossa, cada lembrança no meu coração, nossa. Você esqueceu alguma coisa? Eu fazia um festival no Rio, Ruído. Claro que eu chamei Lida pra tocar, lembra? Sim! Caramba, tem um vídeo do Vendo Que Faço, que tem no YouTube, a gente tocou na Rio, tem no nosso canal. Foi lá no festival do Gabriel no Ruído, e tem até a apresentação do Bacalhau. Gente, eu não lembrava que era no Ruído. Não, eu lembro que era no Ruído, mas não lembrava que era o Gabriel. Olha, então, melhor. Lila, Ludov, Wonka Vision, lembra disso? Cara, o que mais que teve? Ai, meu Deus. Ah, não me lembro. Eu tenho uns flyers perdidos no passo, né, cara? Eu tenho vários flyers guardados também dessa época. Eu preciso abrir meu baú. Peraí, deixa eu soltar. Eu que mando na tua guitarra aqui, tá, Gabriel? Pode afinar. O ar-condicionado aqui é bom, né? Mas são muito. A música tocando, a música da novela, nossa senhora, me veio várias lembranças, mas não posso nem te contar as lembranças. Cara, nossa, e é engraçado, né, a vida vai passando, né? As pessoas vão passando pela sua vida e as bandas ficam, né? É demais. Algumas bandas, né, tipo Autoramas, não vocês conseguem jeito, ser né? mais antigos que a gente. Né? Mas eu lembro demais essa época, a gente tocando juntos e assim, nunca rolou a oportunidade da gente realmente dividir o palco. Aí a gente convidou pro Lila Live, né, do Gabriel tocar com a gente. Daí você foi no Lila Live e a gente falou, nossa, como? A gente nunca tinha feito isso antes, foi tão legal. E agora você tá aqui no palco com a gente. Bom, muito obrigado pelo convite. Palmas para o Gabriel! Thank you.
meu show só. Ó, oh, só quero ver, hein? Só quero ver. Muito boa. Obrigada, Gabriel. Ah, vamos tocar ela de novo? Brincadeira. Que tal a gente tocar uma dos Autoramas? Será que a gente toca? Aê! Sim! Oh. Será? Mas tudo bem. Obrigado. Agora é a vez de vocês. A gente nem ensaiou, hein? Será? Depois de novo ficar falando mal da gente. Thank you.
banda que nos inspira, né? Tanto o Autoramas quanto o Lila. Eu amo essa banda. Inclusive, a gente fez um cover edition dessa banda, sabia? É mesmo? É. Pô, cara, o meu cover edition do Autoramas foi do Traje a Rigor. Mas a gente ganhou. É. Nossa, é. A gente perdeu, mas a gente ganhou essa noite aqui com você hoje. Pois é. Vai lá, Gabriel, você pode começar a música, por favor. Valeu!
esquecer do disco. Bom, agora a gente vai tocar uma das nossas músicas mais recentes, que foi lançada com um videoclipe de terror. Não sei se vocês já assistiram, mas vocês podem conferir todos os videoclipes que a gente já lançou no nosso canal do YouTube, onde também estão todos os episódios do Lila Live, nosso programa musical, youtube.com/lilaoficial, e também estamos no Instagram, podem marcar a gente aí, quem fizer vídeo, que a gente vai repostar depois. Quero assistir depois aí como é que tá rolando aqui. Tá legal, gente? Tá ótimo! Então, ui, fiquei até sem ar agora, hein? Não, eu já tomei aguinha agora. Bom, então eu estava falando desse clipe de terror que vocês podem assistir no nosso canal do YouTube. E para tocar essa música que se chama Fome de Viver, Fuga pelo Twitter, mais atual do que nunca, queremos chamar de volta ao palco nosso querido parceiro desde o primeiro álbum, que é uma pessoa essencial para a história da banda e das nossas vidas. É nossa família, Fausto Fausto, chega mais! Atenção, Fausto. Tamo junto. 20 anos de primeiro disco e 25 anos de parceria. Ano que vem, 25 anos de parceria. Fico me lembrando num quartinho. De estrada? Num AP, no bairro da Gávea. Mas enfim, vamos ver. Muitas histórias, muitas histórias. Esse primeiro álbum foi a primeira vez, no primeiro disco, né, que a gente tocou, tiveram três músicas que a gente compôs com o Fausto, como Romance Fugitivo, Qualquer Um, E agora, todas as últimas que a gente lançou são em parceria com o Fausto. O próximo álbum vai ser todo escrito junto com ele. Vamos que vamos. Quando a gente se mudou para São Paulo, a gente achou que ia encontrar pouco o Fausto. Mas agora ele vem tanto para São Paulo que a gente resolveu escrever um álbum inteiro com ele. Porque fica fácil, assim, né? De estar com... O Fausto é o vampiro paulistano agora. Dividido. Então, ok. Bora de Fome de Viver. Notícias sobre o escândalo especial. E o garoto se garanta estudioso.
Belchior, Cat Stevens e Lídia Brown. We'll be right back.
vários amigos aqui, pessoas que andavam com a gente na época, quando a gente veio para São Paulo. Muito legal hoje, tá? É sensacional. Muito bom. Amigos novos e amigos antigos, né? Isso que é bacana. E até um álbum ali do Fausto Balsas também, né? O cara trouxe vinil, Fausto. Olha que legal. Olha. Que música que tem nesse álbum aí que você gosta? Kátia Flávia. Kátia Flávia? Será que a gente toca essa música? Tá afinada a guitarra aí? Tá claro. É uma música inédita, Fausto? Acho que é, né? Eu falei, a gente quer pirar. Bom, então a gente vai tocar nossa última música. Gostaria de agradecer a toda a equipe do SESC, toda a equipe que trabalhou com a gente, Guita, Agatha na Luz, Breno. Poxa, que bom. Nath, querida, obrigada. E a todos vocês que estão aqui com a gente. A banda também, Fausto, Gabriel. Gabriel, demais, sensacional. Esse teatro maravilhoso aqui com vocês, melhor ainda. Vamos agradecer que estamos vivos, que a gente respira, que a gente pode sentir a energia da música, né? Tem gente que não acorda, então a gente tem que agradecer todo dia que acorda, que a gente tá aqui conectado, ouvindo música. Depois de uma certa idade é assim que se pensa. É, exatamente, né? Porque depois de 20 caraca, anos que de... É, mas, pô, eu agradeço todo dia quando acordo, Fausto, é de verdade, né? Não é. Sabe. 20 anos do disco, né? Ok. Enfim, ok, né? Depois dessa, vamos lá. Podemos. Beijo pra todos vocês, galera. Valeu! Super, super mundo. Ele não.
dezembro, internacional. Primeiro, atenção para o Old Bank dos hackers mais cascudos, das profundezas do mar. Conquistou eroticamente, sexualmente, mas também intelectualmente aqueles que podem parar o mundo digitalmente. Eles ensinaram pra Cátia Flávia todas as encantas algorítmicas. E agora, ela parte para o homem quase mais poderoso, que vai do PCC ao Putin. Os sistemas de finanças aos bancos mais cascudos. Agora ela tem todo mundo na sua mão. Se tornou uma lorança benfista. E o seu corpo é totalmente jurídico, cheio de implantes, com centenas de segredos de todas as empresas. Todos perseguem e todos protegem essa palavra. A Lourança Mentista agora expandiu seu carisma. Valeu!
sua paleta pra mim. Dá a paleta pra eles, Bianca. Isso mesmo! Aê, obrigado! Obrigada! Obrigado. Ah, poxa, só trouxe uma. E aí? Beleza? Nossa, ficou vazio, né? Deixa eu não falar. Vamos. Eu tô no seu CD.